apresentação VTuber. Vamos nessa. 1, 2. O seu nome? Essa Gaia. Seu apelido? Não tenho. Que tipo de VTuber você é? Um lobo. Seu aniversário? 3/5. Quantos anos tem? 18. Gênero? Masculino. Sua altura? 1,67. Onde nasceu? Qual o seu encanto? Gelo e neve. Por favor, emite algo. Onde te encontrar? No YouTube. Saudação. Bom dia. Despedida. Até mais. Qual emoji? Não tem. Live tag? Também não tem. Qual hashtag? Não tem também. Apelido dos fãs? Não, tô pensando nisso. Cor favorita? Preto e vermelho. Qual o seu hobby? Desenhar e jogar. No que você é bom? Desenhar? Por favor, confesse seu amor. Eu já sou comprometido. Comida favorita? Mas com guisado. Suco favorito? Suco de laranja. Mangá favorito? Tokyo Ghoul. Anime favorito? Tokyo Ghoul também. Game favorito? Toro Online. Gênero musical? Não tenho. Desgostos? Qual o seu ídolo? O Cory. Qual o seu sonho? Tem uma boa família. Considerações finais, por favor. Eu espero que você tenha gostado. Foi mais difícil do que parece, eu juro. Mas foi divertido.